chamo Luna, eu sou porta-voz da campanha Solidariedade para Mudar SP contra o Coronavírus e a gente veio fazer entregas aqui na região do Campo Limpo, da Vila Prel, do Parque Maria Helena, do Jardim IP, de vários bairros aqui na região. E estamos distribuindo entre as famílias que não têm condições, então para isso a gente precisa da colaboração de cada um para doações. Com a ajuda de vocês, está dando o maior apoio para nós, assim, vem boa hora essa cesta básica, porque realmente você olha para dentro do armário, assim, quase não tem mais alimento. E essa cesta para mim já vai me ajudar muito, pois tenho 3 filhos em casa, né? Sou autônoma, ainda não consegui o auxílio do governo. Meu filho desempregado, minha filha desempregada, tem problema de saúde. E eu tomo remédio quando não tenho posto, eu preciso comprar. Então tá sendo meio difícil. A cesta foi uma bênção de Deus, caiu do céu. É difícil para arrumar um dinheiro para comprar as coisas, para comer, e a gente, qualquer coisa, chega já é boa ajuda, né? Já é boa coisa. E a gente se virando assim como pode, né? E num momento desse aí que você não tem como, umas pessoas como vocês ajudam a nós assim que precisa. Então a campanha continua em 2 frentes, uma as doações e a segunda a conscientização e todos os isolados. Continuem doando, se somem na campanha. A solidariedade é o que vai salvar muitas famílias e pessoas. Vai ajudar bastante, com certeza.